E aí pessoal, tranquilo? Bem-vindos a mais um vídeo aqui sobre perguntas e respostas, quer dizer, dúvidas de informática, que é o nome do quadro. Agora eu coloquei aqui dúvidas de informática, onde vocês mandam pra mim as dúvidas mais variadas sobre esse mundo do hardware, informática, PC Gamer, Ryzen e tudo mais aí que vocês têm dúvidas e mandam pra mim aqui e eu respondo juntamente com o Felipe, tá? Pra quem não conhece, Felipe é o meu assistente oficial que faz as perguntas, ou seja, é o Pergunta Man, exatamente, né? Então, Felipe, dá um salve pra galera aí. Salve. Olha aí, ó. Assistente oficial. Assistente oficial, cara, que faz perguntas. Então, pessoal, vamos lá pro vídeo. Espero que vocês gostem. Espero muito seu like aí embaixo, é muito importante, tá? Se inscreve no canal também, caso você não seja inscrito. Se você quiser mandar perguntas pra mim, né, pra gente poder responder aqui em vídeo, segue nosso Instagram, @BrunoSeman. Sempre posto coisa legal lá e também coloco no stories pra você poder mandar pergunta. Então, vamos lá. Primeira pergunta aí que a galera mandou sobre hardware pra gente poder responder. Vamos lá. Vamos lá. Bora. Primeira pergunta do Jack aqui, ó. GP650 dá conta de um 2660V3 mais uma 3060? É, de fato, é uma pergunta bem, como posso dizer, complicada, porque eu nunca fiz esse teste, né? O que ele tá perguntando? Se essa fonte 650 watts funciona com essa junção de placa de vídeo e processador junto e também, obviamente. Não vai colocar só isso, né? Vai colocar ali uma memória RAM, vai colocar ali uma placa-mãe, obviamente, também. Vai ter fãs e tal. Então, tem que levar tudo isso em consideração. Assim, eu acho que 650 watts vai, mas fica justo. Vai com essa configuração, mas fica justo. Eu iria pelo menos ali numa 700 watts. Mais uma 650, acredito que tá ok. Você tem que ver qual que é o TDP da placa de vídeo, qual que é o TDP do processador, juntar os dois. Tem que ver também relativo à placa-mãe, né? Não é o maior TDP, mas também tem que contar com a placa-mãe. Tem um site chamado, acho que Outer Vision, que faz esse cálculo para você, mas fica bem mais tranquilo. Mas acredito que seja bem justo essas 650 watts aí que você tá perguntando. É isso aí, então vamos partir para outra pergunta. Vamos lá. É, pode ser aleatório, não precisa ser, não, né? Sim. Então vamos lá, manda ver. Vamos comprometer Bruno agora. Vamos lá. Lucas perguntou, já queimou alguma coisa montando o PC? Cara, então, teve uma vez que eu tava montando o PC e eu queimei o arroz porque eu esqueci de desligar a panela. Exatamente. Não era essa a pergunta? Foi Olha, essa? Se encaixa, né, cara? Não, eu tô brincando. Obviamente que eu tô brincando, né? Como é que é o nome do rapaz que mandou aí? É Lucas, né? Oi, Lucas, desculpa aí. Você ia queimar, cara. Eu já esqueci. Mas enfim, eu não queimei nada montando PC, tá? Não queimei nada. Mas já queimou coisas quando eu tava usando, tipo placa de vídeo, tava usando e tal, queimou do nada. Tipo, eu acho que inclusive foi a. Cadê? Aqui, ó. Essa aqui. Foi essa aqui. Tá aqui. Pensei que eu não ia ver ela perto aqui, mas ela tá aqui. É a 9800 GT. Ela não tá bem. Ela não tá funcionando. Tá? Então eu queimou no meu uso. Mas enfim, não funcionou mais depois disso. Ela deu tela azul, começou a dar artefato, depois parou de funcionar. Não sei se queimou, obviamente. Tem que ver o que aconteceu, né? Mas eu não lembro se eu levei num técnico na época. Mas enfim, tudo bem. Talvez eu faça um vídeo tentando restaurar. Olha só, cara. Ó, que veio. Enfim, então... Isso aí tem que ser criatividade, cara. Pra trabalhar no YouTube, cara, tem que ter criatividade, mano. É sério mesmo. Recuperando um monstro aí. Recuperando um monstro de 2010. Não, 2010 não, 2012. Mas enfim, eu acho que foi só essa placa aí, cara. De resto, eu não lembro não, né? Mas enfim, é isso. Não queimei nada, além do arroz. É isso aí, vamos lá, bora. Quanto maior a quantidade de leitura e gravação de um SSD, melhor ele fica ou varia? Não, com certeza melhor ele é. Quanto maior a leitura, né? Quanto mais megabytes por segundo vai ser transferido de arquivo, tanto de leitura como de escrita, porque se você aumentar um, você vai aumentar outro. Tipo, você não vê um SSD de 2.000 de leitura e de 10 de escrita. Não tem isso, né? Ele sempre vai se elevar nos dois. Então, melhor. Quanto maior isso aí, melhor. Mais tempo você economiza para poder jogar teu jogo lá e é isso aí. Ou trabalhar, enfim. Vai economizar tempo. Então, quanto maior, melhor. E é isso, tá? Não varia. Maior, melhor. Vamos lá. Bora. Placa-mãe corre risco de reajuste no preço por causa da mineração? Placa-mãe, é, assim, a placa de vídeo foi muito mais afetada do que placa-mãe, mas a placa-mãe ela foi afetada também. Não só a placa-mãe, mas todos os itens de hardware. Eu arrisco chutar aqui que não foi afetado. O que não foi afetado? Memória RAM, que ainda está num preço aceitável. Já vi memória RAM custando 16GB R$900, inclusive eu já comprei por esse preço lá em 2018. Em 2018 a memória RAM tá custando ouro, hoje tá bem mais acessível.
tá? Então, assim, se você entrou no mercado hoje, saiba, a memória RAM ainda tá acessível, tá? A placa-mãe subiu de preço, subiu uns 20, 30% aí, dependendo da placa-mãe, tá? É, placa de vídeo, sei lá, subiu 150% de preço. Ah, tem outra coisa muito importante também. Tá surgindo uma nova moeda aí, inclusive acho que eu vou fazer um vídeo sobre ela, tá? Que tá sendo utilizada aí processadores, né, desktop normal aí, para poder fazer mineração. Com isso, você precisa de placas-mãe. E com isso, talvez aumente o preço. Se essa moeda pegar de fato aí, né, aí tipo Bitcoin, talvez suba bem mais preço de processador e placa-mãe. Vamos esperar para ver. Não posso dizer se vai subir ou não, mas é uma probabilidade sim, tá? Então é isso, vamos partir para mais uma pergunta aí. O que é mais importante em uma placa de vídeo, overhead ou os bits? Tá, interface ou memória de vídeo, né? Ele perguntou aí. Para mim, não sei. Depois vou perguntar para você, Felipe. Para mim, o que é o melhor de todos ali são dois, que ele não citou, que é a quantidade de núcleos que a placa de vídeo tem, no caso, né, no chip, ou seja, Stream Processors para AMD ou núcleos CUDA para NVIDIA, tá? Então, o tanto de núcleos também interfere bastante, né? Outros núcleos específicos, como os TMUs e os ROPs, também interferem. E também a memória, o tipo de memória. GDDR3, SDDR4 ou GDDR5, tá? No caso, GDDR5 é a que eu me situo bastante ali. Então, se a placa de vídeo tem pelo menos um GDDR5 de memória e também tem um número alto de núcleos, eu acho que é uma placa de vídeo interessante. A gente vê ali depois a interface também, o VRAM, tá? VRAM não é o mais importante, mais uma vez, mas ele é importante também. Enfim, tudo é importante, não tem muito o que falar, né? Então, Felipe, tem algum contraponto aí? O que é mais importante na placa de vídeo para você? Os fãs? Minha opinião, os fãs. Pelos vários... O design da placa... O design da placa de vídeo, né? É o melhor. Ah, por todos esses testes que a gente fez e refez, cara, o que mais importa é o chip, cara. Claro, óbvio, Basicamente é isso, porque... Às vezes um VRAM não vai significar tanto, às vezes o clock também não, mas tipo, se o chip é parrudo... Se a base é boa, vai, né, cara? Se a base é boa, vai, não tem. E é isso. Até porque dentro do chip que tem os recursos mais importantes para poder rodar um jogo ou não, né? Isso que vai decidir ou não. Mas enfim, então vamos partir para mais uma pergunta aí, vamos lá. Só voltando, era meio óbvia a pergunta, mas tipo... Quer dizer, meio óbvia que o chip é o mais importante, mas é o que eu penso. Sim, claro, óbvio. Quer dizer, é interessante saber disso. Mas enfim, vamos lá, bora, mais uma pergunta aí. GTX 1050 Ti, tá valendo a pena? Essa placa voltou de novo. Mas, de novo... Muita gente perguntando sobre ela. Eu fiz um vídeo dela, esse ano eu acho que ainda, 8 meses atrás, não sei se lembra. Não lembro. Ah, você não tava trabalhando aqui ainda. Eu fiz um vídeo dela, editor coloca aqui a capa pelo menos. Eu fiz um vídeo, GTX 1050 Ti vale a pena ainda? Aí eu falei que não valia, porque ela tava muito cara e não tava entregando, tipo, não entregava um desempenho legal, era a placa de vídeo 2016, 2017, ou 1050 Ti é antiguinha, né? Mas assim... Hoje depende bastante e ainda talvez seja uma opção. Não seja uma boa opção, mas seja uma opção. Isso é diferente de ser uma boa opção. Uma opção não é uma boa opção, entendeu? É só uma opção, não é uma boa opção. Acho que alguém entendeu. Galera, por favor, diz que vocês entenderam. Mas enfim, o que eu quero dizer aqui? A gente deu duas opções de placa de vídeo num PC que a gente montou. Uma GTX 1650 ou uma GTX 1050 Ti. As duas tem no mercado hoje, tá? Uma tá custando R$400 mais cara, só que entrega muito mais desempenho. Por exemplo, que era 1650, né? Então, ou seja, na minha visão, é muito melhor você juntar um pouco mais de grana e comprar uma pouco melhor, que você vai ter uma tecnologia maior, vai ter uma eficiência maior, vai ser uma placa de vídeo melhor do que você gastar numa 1050 Ti, que já é um hardware um pouco mais antigo e ainda assim não esteja valendo a pena. Mais uma vez, reiterando, nenhuma placa de vídeo hoje, em minha visão, está valendo a pena. Porém, tem essas opções. E a 1650 ainda hoje é a melhor opção, por mais que esteja caro pra caramba, quem sabe disso. Então é isso. A 1050 Ti não vale a pena, mas ela é uma opção pra quem quer um orçamento um pouco menor. Enfim, é uma opção hoje no mercado, por incrível que pareça. Então, vamos lá. Tem como PC? Nossa. PC, cara. Não cortíssima. Você não cortíssima. PC. PC. vamos lá. Caramba, me dá uma rosa.
como o PC da vídeo sem a placa de vídeo? PC da vídeo sem placa de vídeo? Assim, o Felipe até sugeriu aqui pra mim selecionar algumas perguntas mais genéricas, assim, um pouco até mais de entrada, digamos assim, né, mais iniciantes, porque tem gente que começou agora, tem gente que, tipo, tá novo no canal, não conhece nada, né, então é interessante falar sobre isso aí, tá? Então, se tem como uma placa, um PC da vídeo sem placa de vídeo, sim, se o processador tiver placa de vídeo integrada, como, por exemplo, uma HD Graphics, ou até, por exemplo, uma Vega, né, que no caso seria ali os Ryzen, né, Ryzen G, por exemplo. Então, se tem placa de vídeo integrada no processador, ele dá vídeo. Se não, ele não dá vídeo. Vai ter que colocar uma placa de vídeo no PC Express. E é isso aí. E lembra também que o cabo, né, VGA ou também HDMI, tanto faz, depende aí da placa-mãe ou do processador, tem que ser espetado diretamente no processador para poder dar vídeo sem placa de vídeo. É isso. Diretamente no processador? Como que faz? Sim, na placa-mãe, cara. Ah, na placa-mãe. Na placa-mãe. Falou no processador. Deu pra entender. É, não é no processador que você coloca o cabo, né? É na placa-mãe. Acho que deu pra entender. Mas enfim, vamos lá. Partiu pra próxima pergunta aí. Vamos ver a galera mandou. Xbox Series S ou PC pelo mesmo preço? Caralho, não tem nem o que discutir. Na realidade tem, Felipe. Na realidade tem, se for bem específico. Assim, o PC faz algumas coisas que o Xbox não faz. Se você for jogar, só jogar... Cara, o Xbox é uma coisa muito linda, não tem o que falar. Se você for comprar um PC ou tentar montar pelo preço do Xbox Series S, você não tem opção, você não acha. Cara, só pra ter uma ideia, a placa de vídeo que você vai gastar, você vai gastar, sei lá, uns R$2.000 uma placa de vídeo. Aí fora todo o outro PC, né? Todo o resto do PC, no caso. Em questão de gráfico, você não vai conseguir bater com o Xbox. Não. Assim, pode ter, mas vai pagar 6 mil no PC, 7 mil, pra ter o mesmo desempenho ali. Então, assim, o Xbox é com certeza o melhor custo-benefício hoje. Só que PC é aquela coisa, né? Específico lá, se quiser trabalhar, editar vídeo e tal, essas coisas assim, é só PC mesmo. É, se tratando de dinheiro mesmo, de orçamento, o Xbox Series S é a melhor opção. Agora, especificidade é o PC Game. É isso aí, vamos lá, bora. Eu comprando o seu curso, eu consigo montar meu computador gamer sozinho? Sozinho. Na realidade, esse é o intuito do curso, cara. É você não depender de ninguém, tanto para montar, como para pesquisar as peças, como para você saber como é que funciona, o que você tá colocando no teu PC, se é bom ou não é, para você ver de fato... Qual que é a geração que você está montando no teu PC, se você está montando um negócio muito antigo ou muito novo. Então, esse é o intuito do curso, cara. É montar o teu PC sozinho, tá? É eu comprar o curso, me inscrever lá. Enfim, inclusive tá com 25% de desconto. É obviamente que eu selecionei essa pergunta aqui para poder falar desconto também aqui. Porque não é todo dia, na realidade só vai até esse mês e são vagas limitadas por esse desconto. Black25 é o cupom de desconto. E... você pode pagar até em 12 vezes, cara, menos do que uma pizza por mês. Enfim, vai dar R$35 por mês com desconto, um negócio meio assim. Então, é você adquirir o curso e aí você ter todo o suporte ali pra você poder montar seu PC sozinho, cara. Só assistindo as aulas e montar tranquilo, tá? Escolher as peças e boa, tá? E é isso, tá? Alguma pergunta mais também? Tem mais? Vai. Então vamos lá, bora, manda ver. Ah, outra, vou deixar o link do curso na descrição. Pô, esqueci de falar. O cupom tá na descrição e o link também tá na descrição. Então vamos partir pra pergunta aí, vamos lá. Bruno, como saber quantos volts vou precisar para o overclock no processador? O overclock no processador, ele é muito, como posso dizer, ele tem que ter muito equilíbrio ali, tá? Tanto na voltagem e tal, como também nas outras referências. É interessante que você suba devagar, mas que não extrapole muito. É interessante também que você pesquise a voltagem que outras pessoas já fizeram overclock no teu processador para saber se você não vai fazer cagada. Na realidade, é isso, tá? Porque assim, se você colocar uma voltagem muito alta, pode acabar danificando tua placa-mãe e o processador por liberar uma voltagem que o teu processador acabe não suportando, enfim. Então é isso, tá? Mas... a base, acho que você sabe, você que perguntou, a base é essa. Você vai aumentar o clock do teu processador, tem que mandar mais energia para ele também poder fazer isso com tranquilidade. Porém, tem que ficar ciente que você tem que ter uma placa-mãe boa, o processador tem que suportar também, enfim. Então, você não pode colocar algo muito acima. Enfim, cara, eu não posso falar um valor aqui, porque se eu falar o valor, eu vou estar errado, porque eu não sei qual que é o teu processador, cara. Simples assim. Aí meu cara tá tentando fazer overclock, sei lá, cara, num Athlon. Não sei, ou num Core i9, não sei, cara. É. Então, depende muito, varia muito. E é isso, pesquisa aí sobre overclock no teu processador, que acho que é mais interessante. Tem mais? Tem. Vamos lá. Uma pergunta. Então, bora.
Vamos ver. Critérios devemos considerar na hora de comprar uma placa-mãe? Manda um salve. Salve, primeiramente. A placa-mãe é um dos itens mais importantes do computador, da base do computador. E assim, é muito, sei lá, cara, é muito vago um item só ou dois itens considerar para comprar a placa-mãe. Eu considero o conjunto completo. Quantos slots de memória RAM ela tem? Qual o socket dela? Se ela suporta um overclock ou não suporta? Quantos PC Express tem? Se tem entrada para, enfim, um M2, por exemplo, isso é um requisito ideal hoje, recomendado hoje. Quantas entradas SATA tem? Se é uma placa-mãe construída, se é uma placa-mãe nova ou usada. Tem tudo isso, tem todos esses requisitos aí que eu falei para vocês, que o editor vai deixar para vocês em texto também aí, que eu acho importante. Felipe, o que você acha importante de uma placa-mãe? Três itens, você tem três itens que você acha mais importante de uma placa-mãe. Eu falei aqui, eu acho que estão todos, o conjunto completo, mas falei, três itens. Eu acho que a questão de dissipação de calor. Boa. Sim, tá. VRM, boa. A construção dela. Boa. Eu fico um pé atrás quando tá tudo junto, grudadinho assim. Sim, sim. Né? Que mais? Tem saída de vídeo, caso eu queira optar por uma APU, né? Então sim, é bem importante sim. Isso. Na realidade, os processadores, se aquela geração tem APUs, provavelmente as placas-mãe e os chipsets também vêm com essa saída de vídeo, né? Mas enfim, tá, ok. Vai pegar um Xeon, né, que foi selecionado, você não vai ter. Não vai ter. Apesar de terem Xeons com... Tem? Pode estar errado, mas parece que tem sim. Tá. E os slots de memória RAM. É, pelo menos 4 eu acho interessante. Sim. Pelo menos 4 eu acho interessante. Então tá, é isso. É isso. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Também agradeço a todo mundo aí que mandou as perguntas lá via Instagram. Se você não segue nós lá, segue a gente lá pra poder ter mais informações também e fazer as perguntas aqui. Mais uma vez, o like é muito importante. Se inscreve também caso você não seja inscrito. Nosso curso com 12%, com 12 vezes... É, com 12% é falar desconto. Tá certinho, hein? Hoje é o dia. Hoje é o dia, cara. E não sou só eu, hein, cara? Não sou só eu, hein? O nosso curso segue na descrição do vídeo com 25% de desconto, com o cupom e também com o link para vocês poderem adquirir em 12 vezes e tudo mais, tá? Então, vou ficando por aqui. Um grande abraço, até o próximo vídeo e valeu, até lá!